Oi, meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, vou estar fazendo a parte 2 da faxina fim de ano. Se você gostar do vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o seu like. E também, gente, me segue lá nas minhas outras redes sociais, que é o Instagram Larissa Tular, que lá eu tô sempre postando meu dia a dia. E vamos embora pro vídeo. Aqui, tinha deixado de molho e já tá limpo. Aí aqui tá no sabão de coco. Aí eu boto só pra centrifugar lá na máquina. Tá com a cara de que vai chover, mas não chove. Que já foi. Aí eu vou enxaguar e vou botar na máquina para centrifugar.
canal. Tudo ok, tá chovendo. Tô vindo aqui pra tá finalizando o vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.